Olá, minha vaqueirão, minha Valdo Juazeiro da Voz. Nesse momento estou aqui no Parque União Santa Fé, no Maracanã do Sertão, no município de Poço Redor, no meu querido estado de Sergipe. Como que é os seus vaqueiros que hoje correu 17 dupla e são 3 pontos. E na quinta-feira, dia 20, será a turma de nosso amigo Pavão, lá de Capim Grosso, Canela São Francisco, e outros amigos. Desça pra cá, Parque União Santa Fé é o palco. Tchau e obrigado. Eu falando do meu corisco, um bobo e tem rojão, do grande Antônio de Sabino, nessa grande região do Nordeste brasileiro, tá sem encontrar o vaqueiro que venha botar um camão. Não manda podendo ir, vai vir porque ainda não veio.